Pessoal, boa tarde. Vou fazer aqui um vídeo rapidinho, certo? Para falar sobre a dieta de 17 dias. Gente, super top, certo? Um grupo VIP, né? Um grupo VIP para quem desejar e tá comprando a dieta de 17 dias. Muito bom, muito bom. Tem toda a assessoria, né, desse produto. No site aí que eu vou deixar na descrição, certo? Para maiores esclarecimentos, para maiores dúvidas de vocês, e qualquer dúvida pode mandar um e-mail, também vai estar aí embaixo, certo? Aqui depoimentos, resultados reais dessa dieta, muito boa mesmo, certo? Vocês podem até ver aí, né? Resultados mesmo. Porque o bom é isso, né? A gente vê que tem os resultados satisfatórios, né? E também tem a seguinte questão, né? Porque assim, muitas das vezes a gente não quer gastar muito tempo, a gente perde muito tempo, não gosta de treinar, não gosta de malhar, mas a dieta é muito excelente. Então, assim, a dieta ela funciona mesmo, mas a gente tem que determinar uma meta. E tem que seguir, né? Porque não adianta a gente querer sem correr atrás, né? Porque funciona, mas você tem que seguir tudo certinho, né? Toda alimentação certinha. Eu sei que vai ser 17 dias difíceis, mas é bem, mas vai ser 17 dias bem satisfatórios. Vai ter resultado, né? Com certeza, como a gente pode ver nos depoimentos. E, certo, vai ter não. Tem grupo VIP no Facebook, né? Pra você entrar lá e acessar. E quando você comprar, né, essa dieta, 17 dias, né? Você também, né, ganha aí o Alimentação Saudável, o livro, né? Low Carb ganha também, além disso, né? No caso, você irá ganhar mais três itens, né? Mais três itens exclusivos, certo? Que é treinos de alta intensidade para queimar gordura, né? Com certeza, é um ótimo investimento, certo? Uma sessão de emagrecimento em áudio, certo? Resultado do treino, sorteios no grupo VIP. É um excelente produto, certo? Qualquer dúvida, qualquer situação, pode estar mandando um e-mail. Agradeço aí por estar visualizando o vídeo e até mais.